sete pessoas morreram num acidente com um ônibus na rodovia MG 120, no município de São Pedro do Suaçuí, próximo a Governador Valadares, na região do Vale do Rio Doce. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, o ônibus desceu uma ribanceira e tombou à margem da pista. O motorista de 46 anos relatou à polícia que perdeu o controle da direção quando alguns animais atravessaram a rodovia na frente do ônibus. Ele fez o teste do bafômetro que deu negativo para o consumo de álcool. 15 pessoas foram socorridas pelos bombeiros e por equipes do serviço do SAMU. 5 pessoas ficaram presas às ferragens. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o ônibus tem autorização para transporte fretado intermunicipal. Na hora do acidente, o veículo levava 40 passageiros. O ônibus saiu de Belo Horizonte e seguia sentido Minas Novas, que fica no Vale do Jequitinhonha.